Será que os especialistas sabem interpretar realmente o que é a MP1171 e 1172? Vamos falar sobre isso? Toca a vinheta. Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização, tudo que tem a ver com residência por domicílio, residência fiscal, segunda cidadania, abertura de empresa offshore e por aí vai. Bom, é, eu queria fazer esse vídeo porque eu fico impressionado impressionado com os vídeos que eu tenho ouvido dos YouTubers especialistas sobre é, internacionalização e investimentos no exterior. Tá? É. Talvez é um pouco de problema na interpretação tá? do que pode acontecer é, com a tributação é, no Brasil, principalmente nesse governo. Tá? É, o pessoal, alguns ficaram felizes aí que nessa MP 172 foi tirado né? a offshore. Porém, até na entrevista do Lira depois, foi dito que eles vão organizar de outra forma a taxação. Uma coisa que é importante é você saber que o, existe, tá, no mundo inteiro uma coisa que é chamada control foreign é, control foreign uh, co, uh, companies, CFC rules, ok? É, control foreign corporations, que é Simplesmente o que os, os países desenvolvidos como Canadá, Estados Unidos, Austrália, é, a Europa em si faz, que significa o seguinte, se você é, é um residente fiscal nesses países e abre uma empresa offshore em Bahamas, é, São Cristóvão e Neves, Panamá e uh, qualquer um desses países, você é taxado como empresa local, control foreign Corporation, o que, que acontece com isso? Por exemplo, se você é, mora na Itália e abre uma empresa em Bahamas para fazer investimentos nos Estados Unidos, o governo da Itália vai te taxar como se fosse uma empresa na Itália. Ah, mas como é que o governo da Itália vai tirar meu dinheiro de Bahamas? Talvez ele não consiga tirar esse dinheiro que está em Bahamas mas ele consegue tirar outra coisa de você na Itália, entendeu? Você cai numa malha fina, ele não consegue tirar aquele dinheiro de Bahamas se não tiver um acordo entre os países, mas ele consegue bloquear uma casa sua, um apartamento, um, algum dinheiro no banco que você tiver ou qualquer outra coisa que você tem na, na Itália. Então, o que o Brasil está fazendo realmente? O Brasil está copiando esses países, tá? E aí eu vi uh, youtubers lendo essa MP 171-172 e eles leem direitinho o que está escrito lá, mas eles têm dificuldade de analisar o que está no futuro, que é exatamente isso que eu estou falando para vocês, pessoal. O governo vai taxar tudo que está no exterior. Então o pessoal está mandando dinheiro enlouquecidamente para o exterior, achando que o dinheiro está salvo, tá? Está protegido e não está. Esses YouTubers eles vendem produtos para vocês, é, produtos de investimento. Não que a gente não venda também, a gente vende, a gente ajuda a investir no exterior. Mas eu quero ser sincero para vocês e deixar bem claro, coisa que esses YouTubers não deixam. Você não está protegido. Não está protegido se você investir no exterior e continuar com a sua residência fiscal no Brasil. A única coisa que você pode fazer para se proteger de verdade não é somente investindo no exterior, é dando saída definitiva do Brasil. É a única solução. É a única solução que você pode ter. Tá, porque digamos que e olha eu escutei assim ó um youtuber falando assim ah é, todo o meu dinheiro tá fora do Brasil e ela tá com residência fiscal no Brasil tem empresa no Brasil e etc todo meu meu patrimônio tá lá e como ela diz como várias pessoas ninguém diz que o patrimônio tá fora do Brasil e ninguém diz tá, me taxa para o governo o governo ele está cada vez mais automatizado com mais parcerias entre os países, né? troca de informações para saber o que você tem e toda vez que você dá sa... que você manda dinheiro para fora aparece no banco central, pessoal, tá? aparece no seu imposto de renda. O governo vai sempre saber o que você tem e eu sugiro você a declarar, tá? Declarar, não façam o que o, o pessoal no YouTube diz para fazer. Agora, digamos que tenha realmente tudo isso num trust, tá? Que nem vendem. É, e o governo queira taxar os, tru os trusts, as empresas offshore e dividendos de empresas offshore, o que quiser fazer e você não quiser pagar, pode ter certeza que o governo vai tirar alguma coisa sua do Brasil, tá? E não tem como lutar contra o governo, tá? Não tem. Olha o que aconteceu na eleição e eu já estava falando isso antes da eleição: Lula ia ganhar e ganhou. Acabou o assunto. Teve como lutar? Teve o que fazer? Não tem. O que, que eles querem fazer agora? Eles querem aumentar a isenção de pessoas que ganham até 5 mil, que é 70%, sei lá, 80% das pessoas no Brasil, e aí essas pessoas vão votar neles, e eles se perpetuam, não precisa nem roubar, isso não precisa fazer nada, pessoal. Tá? E as pessoas que têm dinheiro investido no exterior vão ser taxadas, por quê? Porque é simples, é um copia e cola dos Estados Unidos, do Canadá. Da Austrália e da Europa. E os Estados Unidos vão além. Os Estados Unidos não permite que você dê saída definitiva do Brasil, da sua residência no Brasil. Porque você está grudado com a sua cidadania. Você precisa renunciar. Ah, mas o Brasil pode fazer isso? Acredito que agora não, mas talvez daqui a 20 anos sim. Tá? A Europa vai primeiro fazer isso. A Austrália, Canadá vão primeiro fazer isso. Tá? Então, o único jeito de você se proteger não é só jogando dinheiro para fora. Primeiro, você tem que decidir um país, qual país que você poderia viver, colocar sua residência fiscal e permanecer mais de seis meses nesse país, tá? Pode ser um país principalmente que tenha é, tributação territorial diferente do Brasil, que é, ter, é tributação mundial. Ou seja, se você viver menos de seis meses no Brasil dessa ida definitiva, essa taxação em cima dos seus investimentos offshore, do seu patrimônio exterior, acaba. Você não faz mais imposto de renda é, físico no Brasil, somente suas empresas, suas rendas brasileiras, mas o seu dinheiro que está investido nos Estados Unidos, por exemplo, por uma empresa de Bahamas ou qualquer outro tipo de investimento, está salvo. Você coloca sua residência em um país com, por exemplo, taxação territorial como Uruguai, Paraguai e Panamá, esses países não se importam se você tem dinheiro em Bahamas, por exemplo. Você não vai se preocupar, aí sim o dinheiro está protegido, certo? Porque você é residente num país que não se importa com o dinheiro que você tem no exterior, correto? Então, o que, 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 que eu tenho a dizer com isso? Esses youtubers, eles estão achando que estão protegidos, porque ah, um ensina a investir no, no, pela Avenue, tá? em ações nos Estados Unidos, tá? É, tributação em cima de dividendos é pago na fonte. Se você ganhou 100 mil dólares naquele ano, 70 mil vem para você. Ah, mas eu vou segurar essas ações e nunca vou vender na minha vida. Então eu nunca vou pagar ganho de capital, eu estou protegido na minha pessoa física, tá? Aí o governo inventa um imposto de patrimônio em cima dos seus investimentos no exterior e, e no Brasil. Ah, mas como que é imposto de patrimônio, imposto de riqueza? Sim, você tem que pagar todo ano 1% ou 2% é, em cima de tudo que você tem. Ah, existe isso? Existe. Existe isso. Então você está protegido? Não, você não está protegido se você tem residência fiscal no Brasil. Você só vai ficar protegido se você der saída definitiva do Brasil e tirar todo o seu dinheiro do Brasil. Essa é a única proteção. Você vai para outro país. E coloca sua residência lá, e aí sim faz o, a sua teoria das bandeiras, né? faz a sua estratégia de investimento em diversos países. É aí que esses youtubers não entendem. É aí que eles não conseguem interpretar o perigo que o Brasil representa hoje em dia. É aí que para. Por quê? Porque eles querem vender o produto deles, seja eh, ensinar você a investir pela Evno, seja vender uh, investimentos via Trust. É aí que eles. Aí que parou, entendeu? É aí que eles pensam assim: ah, talvez eles até saibam, né? E eles dizem assim: não, eu vou continuar vendendo isso aqui para eles e não vou falar nada. Ou talvez eles não compreendam o perigo que é ter uma residência fiscal no Brasil. Por quê? Porque se você tem uma residência fiscal no Brasil, você é escravo do governo brasileiro. E eles podem fazer tudo. Eles podem aumentar o IOF para você não tirar dinheiro do Brasil. Eles podem não emitir passaporte. Eles podem. É, criar um imposto de, de herança ridículo eles podem criar um imposto de patrimônio de riqueza eles podem taxar os seus, as suas empresas offshore os, os, os trusts eles podem fazer o que quiser porque quem tem a caneta tem poder os políticos no Brasil têm poder como político em qualquer lugar do mundo só que tem países que têm interesses diferentes do que o Brasil então o Brasil só está fazendo um copia e cola de Canadá Austrália, Europa, Estados Unidos e aí por aí vai. Tá, pessoal? É, eu só gostaria aqui de divulgar para vocês o, o nosso curso, é, o Plano B, tá? E aqui na, no link na descrição vocês podem acessar a página do, do, do nosso curso e, e também a gente tem a, nossa, a minha consultoria que vocês podem. Na descrição e no primeiro comentário também acessar, uh, marque a consultoria que eu posso ajudar você a mudar sua residência fiscal, primeiro de domicílio, depois a residência fiscal, para você se proteger de verdade desse problema, tá pessoal? É, e também, uh, se vocês quiserem participar do sorteio de uma, de uma, de um, uma célula de identidade do Uruguai, também. Tem o link aqui abaixo. A gente, quando a gente chegar a 50 mil inscritos no canal, a gente vai sortear. E isso que é, que eu fico pensando: ó, a gente está chegando a 50 mil, mas tem canais aí que não conseguem interpretar exatamente o que está acontecendo com o Brasil, que tem muito mais pessoas. Então, vamos chamar aqui o pessoal. Para seguir um canal que realmente está falando a verdade para vocês e realmente está interpretando o que está acontecendo, o que vai acontecer. E aqui a gente já tem uma credibilidade, porque vocês podem ver os vídeos e olhar o que aconteceu desde o ano passado até agora e vocês vão ver que a gente realmente acertou. Beleza, pessoal? Então eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até mais.